Calma, calma. Apertei o botão errado aqui, foi pra tela que eu não queria. É, já começando a live em alto nível já, né? Coisa boa. E aí, pessoal, sejam bem-vindos. Ó, o Boni aí já falando que zerou Uncharted. Muito bom, Boni. Comprou Days Gone. Ontem foi seu nível, olha aí, ó. Feliz aniversário, Bonnie. Parabéns. Mais um aninho de vida aí, ó. Estiloso, estiloso. OBS novinho em folha. The New OBS. É a segunda live já com ele assim. Mas tamo aí. Aproveitando os jogos da Plus antes que acabe. É isso aí, Bonnie. É isso aí. E bom, gente, vamos começar essa live aqui. Eu espero que minha voz não esteja muito bizarra. Eu tô levemente gripado e exagerei no ventilador. Nas últimas lives estava um calor do caralho, fiquei tomando vento gelado aí, ó. Me fodi. Então fica aí a lição, né? Não exagerem no ventilador, pessoal. Então, ontem eu nem consegui fazer live, né? Porque eu tava pior do que hoje. Hoje eu já tô melhor, né? Já tô de boa. Mas minha voz ainda não tá lá essas coisas, então provavelmente essa live nem vai ser muito longa. E a gente vai jogar aqui futebolzinho, né? Ronaldinho Soccer. Só que tá um pouquinho diferente, porque ele vai estar tá um pouquinho mais avançado do que eu joguei da última parte. Eu sei que ninguém aqui tá muito ligando para isso, né? Do onde eu tô nesse futebol e tal, porque não tá tendo muita audiência, mas
Eu gravei um pouco desse jogo offline, né? E para postar no YouTube em partes menores, né? Videozinhos de meia hora e tal. E talvez é que hoje não vai dar para terminar, né? Porque ainda tem muito jogo. Mas tá acabando esse jogo aqui. Se eu conseguir ganhar a Liga dos Campeões, a gente zera. Vai lá, Boni, vai lá que enquanto isso a gente vai jogando por aqui. Mas é isso. Vamos lá. Depois eu vou olhar aqui quando eu abrir o jogo, porque eu coloquei o chat aí, mas eu quero ver como é que vai ficar no futebol, né? Eu não sei se vai ficar bizarro ou não. Deixa eu desmutar o som aqui do. E já parece que o emulador já tá de trollagem, né? Complicado, complicado. Esse Windows é esquisito. Foda, mano. Quando você vai fazer lives, tem que testar tudo antes. Mesmo que o bagulho já seja automático, já, você já fez várias vezes, tipo, abre antes, velho. Abre antes pra ver se vai dar alguma merda, porque é aleatório. O Windows é aleatório. Tipo, esse emulador de Play 2, ele tem lá o bagulho de boot, né? Você aperta e ele já dá boot na bio, na ISO que tá carregada. E é isso. E, tipo, ele abre automaticamente, na hora. Só que tem vezes que não, que ele simplesmente não abre. Tipo, ele abre, mas só que demora. Tipo, 1 minuto assim. E não tem explicação, não tem um motivo, não tem nada, ele só não abre. E é o que tá acontecendo agora. Eu tenho que esperar. Se eu não tivesse em live, o que eu ia fazer? Eu ia reiniciar meu PC, mas que não dá para fazer isso aqui agora, né? Se eu tivesse dois PCs, um para streamar e o outro para jogar, dava para fazer. Que aí eu reiniciava o PC do jogo, né? Ai, ai. Mas vamos lá, né? Vamos esperar agora. Ai, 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 ai. Vamos ver quanto tempo ele demora para abrir. Aí, ó, o que que eu falei, ó? Já passou 1 minuto aí já, né? Não abre, ó. Aí agora abriu. Agora me explica, por que que acontece isso? Tipo, e não é que ele vai ficar lento quando eu for. Não, ele vai funcionar normal. Ele só demorou pra abrir mesmo a janela do jogo. Tipo, eu realmente não compreendo. Realmente não compreendo. Mas enfim. Deixa eu ver aqui. E aí, Ouriço, tranquilidade, mano? Gostava mais da música de abertura anterior? Eu gostava também, cara, mas tem que mudar, né? Quer dizer, tem que mudar, né? Não tem que mudar, mas eu achava que já tava muito tempo ela. Opa! Salve, Ouriço! Valeu, mano! Valeu pelos 7 meses aí, ó. Orico Caralho, Delini quase. Gameplay se escreveu. XD. Aí, ó. Ouriço Gameplay. É, Ricardão aí, ó, Gameplay. Mas valeu isso, valeu, mano, valeu pelos 7 meses e aí, ó, quase 1 ano já, hein, mano. Quase 1 ano, é um mês além de meio ano. Mas essa musiquinha aí é de Mega Man, mano. Mega Man 2. Deixa eu ver aqui. Ok, então. Como eu tava dizendo,
Na última live, se eu não me engano, eu tinha jogado duas partidas só aqui, né? E aí... eu gravei offline todos esses jogos aqui. Então, deu uma boa adiantada. Acho que ficou uns 5 vídeos. Mas vamos continuar aqui, né, o rolê. É, caralho, eu nem sei, eu nem lembro o que eu tava fazendo aqui, na verdade. Ah, é, tem que ver aqui a classificação, né? A classificação, meu time tá muito bem. Líder aqui, absoluto. 9 vitórias, 2 empates. Tem 2 times invicto, né? Atlético de Madrid também tá atirando na favela, né? Não perdeu nenhum jogo ainda. O que você pensa que é? Sai fora, mano. Caralho, o Barça na última temporada não perdeu um jogo só. Nessa aqui já perdeu 3. Fragilizado, hein? Fragilizado. Deusemar aqui é artilheiro, porém dá pra dizer que ele é o artilheiro mais decepcionante, né? Que ele tá com 12 gols, eu achei que ele ia tá com uns 25 já. Deixa eu ver... ah, tá, ok. Esse jogo eu vou jogar com o time titular. Ah, é, olha só, o Benzema não pode jogar porque ele tá com a seleção lá, né? Verdade. Verdade. Quer saber? Eu vou colocar um cara bem nada a ver de... vou deixar o Odontor aqui. Sim, sim, tem o senhor isso. Nossa, acho que o chat tá atrasado, né? Tá tudo ok sim, mano. Fiquei meio zoado aí ontem. Com a garganta, né? Garganta inflamada. Mas já tô melhor já. Eventualmente eu vou dar umas tossidas aqui, às vezes umas espirradas, mas eu tô bem. Ah, acho que dá pra deixar o chat assim, ó. Acho que não atrapalha, não. Ficou bom até. Ai, caralho, fiquei olhando pra tela e me distraí aqui. Puta que pariu. Foi falta aí, hein, juiz? Não é por nada não, mas dizer que... eita! Eita! Que maravilha, hein? Que maravilha. Começou. Mano, esse jogo eu já tô vendo já, cara. Já tô vendo que eu vou passar nervoso, porque... os caras estão entregando, mano. Tô entregando. Olha isso, velho. Jesus. O que tá acontecendo aqui? A máquina veio com sede ao pote aqui pra me roubar. Tá vendo? Ah, é que ele não vai mostrar o replay, né? Mas não tem o que fazer naquela jogada. Tipo, eu não consigo movimentar meu zagueiro dentro da área. Tipo, pra me posicionar, pra tirar a bola. Ele só fica estático, o atacante vem de trás e cabeceia. Tipo, é bem... bem escroto. Podia até colocar o chat um pouquinho pra cima ali, né? Valeu, Drent. O Drent não decepciona, velho. Raramente ele ramela. Ele é consistente.
ベティス今のところ0対0だんだんとこうチャンスエリアに差し掛かるところでうまくいかないというケースが多くなっています。seus trouxas. Eu fiquei aqui só apertando quadrado só. É, zagueirão, você que falhou, mano. Mas ô, por que, que você perguntou se eu tenho Spotify ou isso? Betis, 先制しています。でも得点した後というのはね、意外と隙ができますからね。ちょっとしたこと。Coloquei o Height Phillips, que ele já meteu um golzinho já. Primeiro dele, inclusive, né? É bom ele fazer gol que valoriza ele na hora de vender. Que não é um cara que eu quero ficar. O custo-benefício dele é péssimo. Ele só tem custo só, quase nenhum benefício. Pressão, pressão, pressão. A máquina se saiu bem da minha pressão. Chuta direito, goleiro. Baines. Ele não foi falta não? Absurdo. これから前を向こうというところだったんですが、突破できませんでした。さあ、ここに出てきたぞ。しかしこのパスはオフサイドになりました。Você está impedido de avançar. Vamos ver como o Odontor se sai aqui. Pênalti! É pênalti! Ah, não, cara. Vou colocar o Odontorzinho aqui pra bater. Sempre no meio rasteiro, sempre. Mas aí, ó, o Height Phillips, mano. Jogando pra caramba, velho. Fez um gol e sofreu um pênalti. Caralho! Brabo, hein? Brabo, hein? Será que não vale a pena ficar com ele? Já estou começando a me questionar a esse respeito. Antonio Nunes. Olha aí, rapaz. Tava tocando, hein? Não era pra ter dominado a bola desse jeito aí não, cara. Nossa. Nem fudendo que essa bola foi nossa. É, tentei uma inversão ali, mas não deu certo não. Ixi, contra-ataque em velocidade, avançou, Mutu, entrou na área, escanteio. Caraca, o cara arrancou do meio de campo. Só faltava, né, mano? Só faltava, meu jogador que não é nem... É a reserva do reserva. Fazer 3 gols no primeiro tempo. Aqui,
Mano, o goleiro ainda saiu tocando com estilo ainda, cuzão. Vamos ver aqui, ó, Atlético de Madrid. Ah, estão ganhando. Valência já ganhou, Sevilha empatou. Sevilha sabia que não ia ficar colado comigo muito tempo. Mas o Atlético tá ganhando do Barça, né? Ou seja, ele tá afundando mais ainda o Barça. O Barça não vai brigar pelo título, não. Foi falta, mano. Foi falta, nem vem. Esse esqueminha de tentar chutar por baixo da barreira nunca funciona aqui nesse jogo. Escanteio. É, o Odontor até que é bom ali na de centroavante, mas não é melhor que o Benzema, né? De forma alguma. Esse jogo também não teve muita chance pra ele, né? Esse time aí do Celta, ele é mais... Ele tá mais aberto pra quem... pros pontas, né? As pontas que estão fazendo a festa aqui. Eita, achei que ia sair o gol. Calma aí, deixa eu afastar um pouquinho aqui. Ó. Pronto. Eu fico mais centralizado certinho aqui na câmera. O Wright Phillips é bom, né? Que ele é pequenininho e rápido, né? Então... Então ele consegue avançar bem. E ele é leve também, não é jogador gordo. Então ele consegue. Potencializa ainda mais a velocidade dele. Olha o Drentão, hein, mano. Adiantou um pouco demais a bola? Adiantou. Mas beleza, importante que foi gol. Right, Phillips! Vai entender, né, mano? Coloca o cara... Só pra, tipo, ser um jogador qualquer, é que o cara vai e mete 3 gols, mano. E ainda sofreu o pênalti, poderia ser... Assim... Foi roubo, porque, tipo... Por que que o passe vai reto, tá ligado? Tipo, ok, eu podia ter feito várias coisas aqui, né? Tipo, dado um chutão. Mas por que que o cara tocou reto, mano? Dá um passezinho assim, ó. Eu podia... Não, enfim. A culpa foi minha, mas... Mas era evitável, mano. Era evitável. O cara não precisava tocar daquele jeito ali. Foi paia, foi paia. É, engraçado que essa bola que eu recuei, na verdade eu não recuei.
Eu joguei ela pra frente, mas por algum motivo foi pra trás. Mistério. いい形になった。おっと、抜けてきた。一瞬のクリア。いいでしょ。またチャンスだ。佐々さん、セルタ。何でしょう。先ほどからフォーメーションが変わっていませんか。はい。3-4-3になってますね。しかし変えてからは結構いい感じに流れてるように見えます。あら、あれ、しっかり流ざ銀てる。なるほど。さあ、このまま勢いは増すんでしょうか。 Goleiro deu um rebote ali que, né? Daqueles que a gente tá acostumado. セルタ。おっと、蹴った。これを決め。ドロン。セルタ、点差を縮めています。さあ、追加点が取れるか。今いいでしょうか。お、チームタ、レヴァノミットゴ。ここは1なんのれます。おっと、タックル。ミドルシュート。2へ。さあ、北澤さん。 Tava 5-0, tava de boa, mas tipo, levei dois gols de besta, mano. Tipo, o saldo pra mim é importante, eu gosto disso. Aí agora diminuiu dois gols o saldo. É, tá vendo? É aí que o Benzema faz a diferença, né? Isso aí com ele seria uma pancada, mano. Com o Odonto eu só recuei pro goleiro. Na verdade, o Odonto até tem um chute forte, né? O chute power dele, se não me engano, é 92. Eu não sei por que saiu fraco assim. Saiu, escanteio. ダイレクトでフィスティング。ここは精一杯クリアします。さあ、チャンスを迎えている。ここで激しい遠くから行った。さあ、ここもコーナーキックとなります。ここは大事に行ってほしいですよね。ここで奪い合う。さあ、大きく。Beleza. Vamos ver, será que o Barça virou? 5-2. É, ficou um gostinho amargo de ter tomado dois gols bestas, né? Mas... é, não virou não. Porra, esse Atlético tá chato, hein, mano. Mano, um time cuzão não perde, velho. Não perdeu nem pro Barça. Chanzão, ó. Sean Wright Phillips. Vamos ver como é que ficou aqui. É, o Valencia ainda tá meio que na bota, né? Eu tô 7 pontos do Valencia. E o Barça tá lá, afundado na sétima posição. Que coisa, hein? Quem diria? Bom, esse é o jogo de volta do... Nossa, o Benzema ainda tá aqui, velho. Que isso. É mó zoado esse bagulho de convocação pra seleção, que você fica sem um jogador mó cara.
Tipo, o Sean Wright Phillips, ele é melhor que o Obina, né? Tipo, bem melhor, na verdade, né? Que ele tem a mesma velocidade, só que ele tem muito mais técnica, né? Não tem nem comparação. Só que ele é mais velho, o Obina, ele vai ficar muito melhor, né? E eu contratei o Wright Phillips sem o objetivo de manter ele no time, era só para poder ter aquela parada de poder contratar ele pelo salário e depois vender, né? E aí eu apelei, coloquei um salário imenso. E agora eu não posso ficar com ele no time mesmo. Bom, eu ganhei, como eu falei, né? Eu ganhei o primeiro jogo de 4 a 1, então. Mas é isso, né? Já tomei 1 a 0. Eu posso perder aí de 2 a 0. 3 a 0 eu caio fora. Só que eu não vou perder de 3 a 0 aqui nem a pau, né? Meu atacante recua, velho. Brisadão o bagulho. Ixi, mano. Ixi, velho. Rapaz do céu. Tô levando uma pressão aqui. いいですね。コース先を見せましたよ。良い守りです。マスチェラ。さあ、ここに出てきたぞ。中央から行った。どうだ。サイエノス、サイエノス。ここは集中した方がいいですね。右からのチャンス。いい攻撃。中には4人。 Porra! Já comemorando o gol. Assim, Lugano, se quiser dar o carrinho e levantar depois, a gente fica agradecido. Não é por nada não, mas se o Iniesta quiser acertar um passe de vez em quando, também seria, né? Muito bom pro nosso objetivo de, tipo, vencer o jogo. Derrotar o adversário. Eu fechei ali a linha de passe da máquina de. De cruzar, mas ó, eles até que deram um jeito de fazer outro ataque. Caralho.
com essas saídas de bola maravilhosas, vai ser difícil. Eu tenho que fazer um gol logo pra. Caralho, velho. Eu tive uma chance, era pra ser gol, mas o goleiro alienígena defendeu. Oh, boa jogada, Iniesta, mas eu não chutei ali não, chutei mais no canto. Tudo bem. A jogada foi boa. Nossa! Pênalti! É pênalti! É pênalti! Os caras desesperados, velho. Nossa, é, foi pênalti, claro, velho. Que isso. Sempre rasteira no meio. Sempre. Sempre. Tipo, é. É a cobrança mais segura. Seu Dibro ali, velho, tá na cara do gol. Bom, fiz um 1-1. Me deixa bem mais tranquilo agora. E o gol saiu da jogada boa do Iniesta lá, né? Que gerou o escanteio. Esse goleiro é. Ele é defensor, hein, mano? Ele é bom. Os contra-ataques de cabeça da máquina, né? Chutão, um cara cabeceia, outro cabeceia a cara do gol. Isso aí já. Lugar comum aqui. Oh, troca aqui pro. Boa, Assunção, boa. Ah, impedido, vai, foi burrice minha. Eu vi o Tevez passando, só que eu quis ajeitar mais o corpo pra sair perfeito o passe, e aí perdi tempo. Se eu tocasse na hora que eu vi ele passando, teria sido bom. Eu vou tirar um pouco a ofensividade, deixar o time mais equilibrado, porque esse 1-1 é de boa. Perdeu, hein? Perdeu, velho, na cara. Vai, vamos encaixar um contra-ataquezinho. Contra-ataquezinho gostoso. Isso, assim, ó. Sim, ó. Sim, ó.
Tem que acertar o gol, né, mano? O contra-ataque tá aqui, ó. À disposição. Mas tem que cravar, né? Tem que cravar, porque senão não adianta. Se fosse um cara com um chute poderoso de longe, assim, chute power, né? Alto. Essa jogada era... era plausível de sair o gol. Mas Iniesta não é esse jogador. A máquina se jogou no ataque e aí agora... Mano, caralho, não, vamos rever isso aqui, ó, que é hilário, é hilário, é hilário. Vale a pena, vale a pena. Olha só meu time, tem um cara ali, ó, a máquina já tocou pra ele, ó. O cara da ponta ali, ó, loirinho, ó. Passe na direção dele. Aí meu time, ele simplesmente abre aquela lateral inteira, vai todo mundo pro meio, ó. Olha lá, ó. Olha lá, todo mundo, ó. E eu aqui desesperado pra esse careca, o Blase, pra mim poder controlar ele. Pra poder voltar, mas olha lá, ele ignora o cara. Tipo, porque ele tá vendo que o passe foi pra lá. Tipo, se esse jogo fosse decente, o que, que ele faria? Ele já, primeiro, quando eu apertar pra trocar pra mim controlar ele, já ir pra ele direto. Que é o cara mais próximo da bola. Já começa por aí. E mesmo se eu não quisesse controlar ele, ele não faz isso, velho. Ele não simplesmente ignora a bola. Ele tá olhando, ó. Ele tá olhando pra bola. Mas depois ele continua correndo pro meio, ó. E o cara tá livre lá na ponta. Aí depois que a máquina cria as jogadas, por que será, né? Eu ainda consegui evitar, mas, porra... ele, se fosse normalmente ali, sem essa manipulação aí, o cara nem chegava ali, tomaria a bola bem antes. Chutou fraco. Bom, mas é isso. Vitória garantida. Classificação garantida também. É, se não faz falta, toca o Pobina ali livre. Sai na cara do gol. Eu podia ter colocado os caras lá, né, pra jogar, né, o trio ternura lá. Esse jogo não dá pra ser muito toque de bola, né? Eu tenho que parar com essa mania de tentar sair de dentro da área tocando, né? Tem que dar chutão, não tem jeito. Eu tomei o gol ali por causa disso. Eu tentei o passe, a máquina interceptou e sobrou pro cara. É foda, né? Advertência sobre condição física, mas, porra, o cara só tá todo zoado aí de cansado porque vocês inventaram de convocar aí o malandro. Aí, ó, agora é justamente o jogo contra o Atlético de Madrid. E aí meu time tá todo arregaçado. Não, vou jogar com o time reserva.
contra o Chelsea lá, que eu tenho que jogar, que é o jogo da Liga dos Campeões, eu jogo com o time titular. Olha lá, o Benzema tá morto, velho. É o jogo mais importante até agora. Líder e vice-líder. Eu tô com quantos pontos? 6, né? 6, mas se eu perder... Ah, não. Olha a máquina, olha a máquina. Você já vê, né? Você já vê, quando o jogo é com chuva, você já vê o que ela quer, né? Tá bom, que eu vou cair nessa. Ah, tá. É, eu vou ter que acelerar aqui o frame rate pra... Que se tiver chovendo... Ah, ok. Put, devia ter deixado ele fazer a real lá. É pênalti. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver aqui. Vamos conferir. Conferir aqui, ó. Ó, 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 ó. Três jogadores meus, ó. Pra que tentar, né? Pra que tentar cabecear? Pra que tentar desviar? Só ficar parado, né? Deixa a máquina cabecear de boa. Meu time é o time da gentileza, né? É o time mais blasé que tem. Se importa muito. Time que pensa no próximo, é altruísta, é o time mais altruísta que tem. É, levando em consideração que eu tô jogando com o time reserva, um empate é um bom resultado, né? Impedido. Impedido. Essas pressões aqui no campo de ataque para retomar a bola sempre geram boas situações para mim. Faltou. Mais um pouquinho ali era pênalti. ちょっと奪われがちですよね。ここはディフェンスされました。 Caralho, fudeu. Bom,
Pior que ali não tinha o que fazer, não. É só rezar pro goleiro defender, ele defendeu. Não toquei ali no Obino, mas beleza, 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 jogo, beleza. Ah, deixa aí, agrupa aqui, isso. Assim, se quiser dominar melhor, te agradece. É, o jogo tá difícil, hein? Tudo bem que eu quase tomei o gol, mas foi uma jogada isolada ali. Mas eu não criei muita coisa, não. Quase nada, na verdade. Agrupa, agrupa. Deixa cruzar, idiota, idiota tentar evitar. Vem, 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 vem pro meio. Ah lá, tá vendo? Não, de, não dá, é, o lança não dá o que a máquina quer. A máquina quer com esses cruzamentos puxar a marcação pra poder ficar mais livre pra cruzar lá dentro da área. Eu tirei isso, lancei o contra-ataque e tá lá. Foi falta aí, rapaz. Ih, quebrou o Tevez. Olha que é difícil isso, hein? E aí, juiz, o que você vai dar? Amarelo. Caralho, o juiz tá com o soco inglês na mão ali, velho. Porra, quebrou o Carlitos Tevez, velho. Que droga, hein? Ai, ai, o juiz tava com um soco inglês ali na mão. Caralho! Tá lá! Tá lá! Puta, Marcos Assunção, foi demais, velho. Demais. O goleiro teve que fazer um milagre ali pra defender, mas o rebote foi nosso. Ó! Oh! E eu acho que a bola pegou na trave. Não foi nem o goleiro que defendeu. Ah, não, foi sim. Que ela é puta, mano. Incrível. Eu coloquei uma curva absurda na bola. Olha lá, ela foi saindo. Ó, e o goleiro foi que nem louco. Ó. Mano, maravilhoso. Maravilhoso. Adorei esse gol. Adorei esse gol. Isso aqui, ó, foi muito autêntico isso. Porque o Marcos Assunção tem uma curva absurda mesmo na cobrança de falta. É, o Tevez voltou machucado, deixa eu tirar. E eu fiz justamente isso, tipo, tava com a cobrança totalmente virada pra fazer curva mesmo. Paulada, velho. Até derrubou meu boné. Aí, ó, porra. Nosso time tava meio sem graça, não tinha criado muita chance.
duas espetadas boas. Qualquer o Valencia, né? O Valencia tá empatando. E o Sevilla? O Sevilla perdeu. O Sevilla sabia que não ia durar muito, não. Bom, o Tevez saiu machucado, mas... É, tá vendo? Até que ter esse Wright Phillips aí é bom, né? Mas eu ainda vou querer vender ele. Foi falta, não tô querendo dizer nada não, mas já dizendo, foi falta. Emanuelson. Chance da. Não, pera aí, cara. Nossa, o cara tentou cruzar e aí a bola vai sobrar no pé de quem? De quem? Hã? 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 Ah, do ponta da máquina, claro. É óbvio. Deixa eu cruzar, agrupa. Deixa cruzar. Não pressiona, porque se pressionar é pior. É, eu nem tentei o passe ali, mas deu certo. Esse foi um exemplo de eu dou o passe no lugar errado, mas que funciona. Normalmente não é o que acontece. É, vamos dominar a bola de boa, tocar. Esperar a chance aparecer. Caralho, mano. Cara passou no meio de dois ali do meu time. Jogo bizarro. Mas esse jogo não é muito de cadenciar, né? Não dá pra você ser tipo Guardiola estilo, assim, de toque de bola e tal. Esse jogo tem que ser vertical, você tem que ir pro ataque na velocidade. É o que funciona aqui. Deixa eu cruzar. Agrupa. Vou até tirar o... Vamos cozinhar eles. Toca a bola. Vamos sair na moralzinha. Olha lá, você vê, ó, que a máquina não pressiona, ó, ela só usa os dois atacantes, ó, no radarzinho ali dá pra ver, ó. Mas eu não tô com pressa. Se eu tivesse, eu não estaria tocando ali ainda. Tô ganhando de 2-0. Vamos esperar eles virem. Não faz falta não ali pra ver. Vai, Assunção. Vai, Assunção! O cara é brabo, mano. Marcos Assunção. Golaço do caralho, mano. Ó. Nossa. Salvar aqui.
3-0 contra o vice-líder fora de casa. Acho que com o time reserva. Assim, eu acho que meu time tá bom. Só acho. O Atlético de Madrid tava invicto. Não foi falta não, né? Beleza, porque se ele não dá essa falta, é contra-ataque fulminante, velho. Pegou o goleiro, não dá escanteio. E inventa não, mano. Inventa não. Aí é pra matar de vez. Bonito, bonito de ver, bonito. É, a pressão ali falhou, mas vamos ficar de boa. Não pressiona, não pressiona, deixa cruzar. Agrupa, agrupa. Tipo, eles inventaram o escanteio ali, mas beleza. Puta, mano, é que eu não consegui dar o drible, senão ia ser mais um agora. Ah, Robinho, perde não, velho. Porra, deu gol pra você na moral, cara. Partida estratégica, pensada. Um dos melhores jogos que eu fiz até agora. É, o Valencia ganhou, o Barcelona também. Foi foda. É, o Marcos Assunção foi absurdo. Finalmente eu voltei a ter um jogo sem ser vazado, né? É, esse Blaser aqui é um cara que eu contratei ele, ele era melhor do que isso, né? Eu tenho que contratar um volante. Tá vendo? O Obina, ele é bem ruim, ó, se você for ver, ó. Ele tem uma boa força de chute, uma técnica até interessante, né? E corre, e é só isso. Tipo... O Wright Phillips é bem melhor do que ele, ó. Ele corre a mesma coisa praticamente. Ah, não, é a mesma coisa, é exato. E é melhor em quase tudo. E aí, Derek? Tô parecendo streamer jovem? Streamer chofem? Pois é, cara. Que eu tô de boné, mas eu sempre usei boné, só não usava aqui nas lives porque não dava.
Bom, acho que agora os caras... Nossa, o Benzema, velho. O bicho tá morto, cara. Não, não. É descansar esse jogo aí. Pois é, não, Derek, eu tô querendo, eu tô de saco cheio do meu cabelo, cara. Eu vou cortar ele em breve, mano. Eu vou passar tipo máquina 1, tá ligado? Aí vai ser o choque. Você quer choque? É esse vai ser. Caralho, pressão. Passou. É, exato. Não vai ser tudo, não. Não vai ser tipo zero. Mas é porque, tipo, eu sempre usei cabelo grande, né? Até agora aqui nas lives, né? Não grandão assim, mas mais grande. Mas geralmente quando eu corto sempre assim, velho. Passo a 1, a 2. Que aí, conforme ele vai crescendo, eu vou penteando. Ah, perdeu. Betis, Caralho, velho. É, o Saviola não vai fazer gol de cabeça, isso eu garanto. Tá lá! Crava. Mutu, ex-Chelsea. Lei do ex, hein? Lei do ex. É gol. Lei do ex. Se bem que aqui nesse jogo ele tava na Fiorentina, né? Mas ele jogou no Chelsea antes. Passagem meteórica pelo Chelsea, não deu muito certo. Mas e aí, Derek, como é que tá, mano? Tudo de boas? Tá jogando o quê, mano? Tá mandando ver lá no God Hand ainda? Ou no DMC? No pau! Ô, Saviola, perde não, mano. Solano no God. É isso aí, cara. Revezando, né? Revezando entre o God e o DMC. Top. Acabou quando eu for jogar, especialmente o God Hand, né? Quando eu for jogar aqui, você vai poder dar altas dicas, mano. Porque, tipo, eu joguei, mas foi bem pouco, tá ligado? E já faz muito tempo. Ah, merda, aí complicou. Ah, mano, os rebotes é foda, mano. Pô, os rebotes que vai no pé do jogador, mano. Olha lá, ó. Bosta, velho. Complicado. E no Devil May Cry não sei se tem muito, né? Ai, que droga. 5 anos de conhecimento, é, cara. Vão vir muito a calhar, velho. Vai ser foda.
Ainda mais que é um jogo difícil, né, mano? Então, tipo. Essa ajuda vai ser primordial. Tinha uma galera especulando que. Mas tipo, acho que mais na zoeira, né? Mas pelo meme, né? Não era sério. Mas tinha uma galera especulando que. O contador da Capcom lá que anunciou Street Fighter 6 era o God Hand 2. Ai, caralho, esse cara é foda, mano. E God Hand tem uma comunidade foda, mano. Golaço! Uhul! Eu tenho a música do FIFA lá. Ai! Ó! Golaço do caralho! Devia até ter gravado esse gol. Ah, é, cara, sem dúvida, mano, sem dúvida. Chile quente do jeito que eu sou, mano, vou xingar pra caralho, mano. Vai ser altos rage, mano. Adianta a bola menos, vai. Ah, vacilei. Ah, entendi. Ah, já faz tempo, então o God Hand 2 não tá tão em pauta. Pô, que pena que não saiu, né? Mas o Mikami nessa época não tava na Capcom, né? Mas é que o God Hand, a IP é da Capcom, né? Não foi um estúdio interno lá da Capcom que fez, mas a IP é deles, né? Então, tipo, é por isso que dificilmente vai rolar. Só se a Capcom, por algum motivo, quiser, o que eu duvido, mano. O triste da indústria de videogames hoje em dia é que as empresas, elas não querem se arriscar, né? Aí, ó, olha a salada, mano. A IP de um, o criador é outro, o estúdio é outro. Aí, mano. E, tipo, porque, por exemplo, que assim, o God Hand 1 mesmo, ele tem um... O God Hand 1, né? Eu falo como se tivesse um 2, né? Mas o God Hand mesmo, ele é mó baixo orçamento. Mesmo pra época. Tanto é que, se eu não me engano, ele original vinha em CD, não era nem DVD. Então, tipo, era um jogo bem leve. Mas só que as empresas grandes não querem, não se arriscam muito, né? Tipo, mesmo com um jogo que não seria muito caro. Porque como essa indústria, os jogos foram ficando muito caros com o tempo, tipo, investimento alto é só em jogo que eles têm muita convicção que vai dar certo, né? E a Capcom, depois da geração do Play 3, que ela investiu em um monte de IP e nenhuma deu certo, ela perdeu muito, teve muito prejuízo naquela geração aí, que agora eles só fazem... Agora eles só fazem Resident mesmo. Resident e Monster Hunter. De AAA assim mesmo, né? E não querem saber de mais nada além disso. Mas, sei lá, um jogo com orçamento tipo um pouquinho maior que Mega Man 11? Daria. Puta, sério, velho? Caramba, imagina, hein? Mas ele ia aparecer... É porque eu não sei como é que é o Marvel vs. Capcom atualmente, mas, tipo, tem aquela pegada ainda do 1, que tem os caras que a gente escolhe pra lutar mesmo e as ajudas. Ele ia ser um protagonista ou ia ser uma ajuda?
Eu nem sabia o nome do protagonista do God. Jogo apertado. Ah, um cara e duas ajudas, né? Tá igual ainda, né? Ah, tá. Ah, é muito, muito característico, né? Da franquia. Faz sentido não mudar. Aí, ó, caramba, mano. Ia ser um dos principais, da hora. Não, e se ele aparecesse no jogo, o pessoal ia ficar louco, né? Achando que, ah, tem chance de ter um novo God Hand, não sei o quê. Ih, pênalti. Escanteio pra máquina é pênalti. Ainda mais um time bom cobrando. Defendeu o goleiro. Boa, boa. Ah, entendi, entendi. Então no 3. Ah, então não é que nem no 1, né? Que tipo, tinha os personagens específicos pra cada coisa. Ah, interessante. Eu nunca joguei o Marvel vs Capcom 3. Eu joguei muito, muito do 1. Um pouquinho de nada do 2. E só. E esse Infinity aí, muito menos, né? Que esse nem os fãs da Marvel vs Capcom gostam. Foi o último, né, que saiu aí. É, esse chute aqui eu chutei, mas eu sabia que não ia... Ixi. É, goleiro, se você tomasse esse gol, mano, eu ia ficar revoltado. Ah, então você manja bastante da franquia. Mas qual que é o seu favorito, Derek? O meu é fácil, que é o 1, né? Que é o que eu mais joguei. Mas eu sinto que o 2 é o que o pessoal mais gosta. É o que a comunidade mais curte, é o 2. Ah, nem joguei muito. Ah, entendi, entendi. Que bosta, velho. Mano. Confundo toda hora os bagulho. Ah! Pedido. Impedido. Quando eu for jogar jogos de lutinha aqui, eu vou jogar Marvel vs Capcom, que realmente, porra. Quando eu joguei da primeira vez, mano, eu era muito pirralho, eu fiquei muito impressionado, eu achava tudo muito incrível, velho. Era um jogo muito foda. Ah,
Ah, você falou, Derek, que veio com um bagulho de nude lá, né? Foi surpreendido com a Lady pelada. Os caras é foda, velho. Ah, bom, ainda bem, né, cara? Ainda bem que não era Lady, né, velho? Era o quê? Era triste? Ela tem a triste nesse jogo? Nem lembro. Bom, estamos 7 pontos na liderança, mas agora trocou a vice-liderança, né? Antes era o Atlético de Madrid, agora é o Valencia. É que o Valencia não empata, né? Ele tem um empate só e 3 derrotas. Mas o único invicto é eu. Aquela boss que vira guitarra, puta, não lembro. Caraca, velho. Boss que vira guitarra, tá aí. Tá aí, essa é uma ideia, hein? Esse é conceito, mano. Eu lembro de poucas coisas do 3. Não sei porquê. E nem faz tanto tempo que eu joguei. Eu lembro de um que tem dois cachorros, tipo um azul e um vermelho. Não sei se é isso mesmo, se são cachorros, se são uns monstros qualquer. É logo no começo do jogo. É um dos poucos chefes que eu lembro. Diogo. E marco de show. Soto cara ita. Sa naka cara ikimasu. Aê. Essa foi a jogada, hein? No God Hand tem um boss que usa guitarra, porra, mano. Não tem um jogo que é só de música, assim? É o Brutal Legend? Que é tipo um jogo de... Eu acho que ele é tipo de ação, assim, mas é todo, toda a temática do jogo é de música, assim. Mas é, quer dizer, não é bem música, né? É um estilo musical só, né? Que é metal, se eu não me engano, rock, coisa do tipo. Não tem sertanejo, por exemplo. Não tem pagode nos 90, o que já torna esse jogo uma piada. Ah, não é cachorro? Ah, tá, entendi. Agni Rudra. É, eu lembro pouco. Eita! Caramba, tô ficando especialista em falta, velho. E que gol! Ó! Oh. Vou salvar, gol de falta salvo. É raro? É gol de falta, eu tô salvando. Mutu meteu logo no gol. Mutuzão, mano, dois gols, ó. Brabo, velho. Veio com fome de gol. Eita porra! Tira! Aê! Opa! Eu achei que o cara ia entrar com bola e tudo. Mas eu tava pensando no Devil May Cry, Derek, e eu tava, tipo...
aí. Vai, Deusema. Perdeu. Que tipo, o 3 eu acho ele muito difícil, né? Eu sofri bastante nele. E... quando eu fosse jogar aqui, eu tenho a coletânea lá no PC, mas só que não tem save state, né? E muito do que eu sofri nele é por causa dos bugs das vidas lá e tal. Checkpoint. Eu não ligo de ficar morrendo muito no chefe, mas tipo... você é muito punido pela morte, né? Nesses jogos do DMC. Os três primeiros, pelo menos, né? E eu não sei, eu tô pensando se eu jogo no emulador... três é difícil, mas ele é mais dinâmico. É, se não, sem dúvida, sem dúvida. Tipo, comparado com um, tem nem como comparar. E com dois também, né? Que até tem umas coisas boas no combate, mas em geral é mais na ideia do que na execução, que é bom. É, então, Derek, eu já joguei, na verdade, o dessa coletânea, só que é do PC, né? A não ser que eles tenham atualizado com as features do Switch, né, que vai ter umas mudanças, né, que teve já, né? Eu joguei antes de sair pro Switch, se eu não me engano. E não tinha. Mas assim, não é como se o jogo fosse impossível, né? Mas eu não queria sofrer muito, não. Queria uma experiência mais light. Golaço. Porque o 1 eu lido de boa com ele. O 1 é tranquilo. Eu posso jogar ele suave, o 2 também. É que o 3 eu... caralho, mano. Esse jogo, velho. Difícil. Eu não sei se também é porque eu tava um pouco cansado, porque eu fiz uma maratona, né? Eu joguei todos na sequência, velho. Então minha paciência foi diminuindo com ao passar dos jogos, né? Ah, não, então top. Então daí eles devem ter atualizado e colocado essa fita aí. Ah, é muito justo, né? Sair uma versão melhor, por que não vai atualizar? Sendo que a coletânea é a mesma. Ah, então é top. E aí, M-Kings. Suave, rapaz. Tô de bombeta hoje, mano. Agora que eu uso o fone no pescoço, dá pra usar boné. Tô gastando o quê, King? Queria estar gastando, cara. Queria ter dinheiro para estar gastando. Oh, sai daí, só eu posso fazer gol de falta. Ah, o King provavelmente vai querer um pente inteiro aí, ó, Derek. Só nunca vai esquecer daquele dia, hein, King. Aquele dia foi louco. Se eu esquecer, o chat não esquece. Vai, goleiro! Vai, goleiro! Eita, a bola ia pra... mano, eu vou olhar. A bola ia pra fora. O goleiro jogou a bola pro gol. Ele não, mano, essa bola não ia pro gol nem fodendo, velho. Ó, vamos ver. Ó. Mano, não ia pro gol, ela tava subindo. Ai, ai.
É, Derek. Agora abrimos os trabalhos oficialmente. Caraca, que gol foi esse, velho? É mó fracasso de game design, né, velho? O jogo precisa fazer essas coisas pra ser competitivo, porque senão ganhava todo jogo de 8-0. Valência e Real Madrid aí, ó. Tô gripado, Kim. Na verdade, eu tô mais com a garganta inflamada do que gripado, né? Fiquei tomando muito ar, muito ventilador aí nos últimos dias, velho. Aí me ferrei. Aí ontem eu tava zoado, nem devo fazer live. Ixi. Caralho, achei que o juiz ia dar falta. É, minha voz. É, então. A minha voz tá meio zoada mesmo. Eu achei que tava bem, bem evidente. Surpreso que o Derek não tinha percebido. Tá um pouco embargada a minha voz. Mas ontem tava pior aqui, hoje eu já melhorei, né? Ah, é. É de fone, dá pra ouvir melhor. É foda, mano. Eu não costumo ficar doente, tá ligado? Mas, tipo, esse ano eu tô meio zicado, porque no final do ano eu fiquei meio zoado. E aí, tipo, 3 meses depois já de novo, mano. Eu já passei, tipo, 3 anos sem ficar com gripe ou qualquer coisa, mano. Essa pelo menos eu sei o que foi. Que foi o ventilador mesmo. Mas a do começo do ano, do final do ano passado, eu não sei o que foi, não. Ah, não, eu sei o que foi, é verdade. Foi porque eu dormi na minha irmã e eu dormi no colchão. No chão, e aí eu acho que eu peguei friagem do chão gelado e nas minhas costas, né? Que eu dormi sem camisa, acho que foi isso. Pode crer. É que eu já tinha esquecido já desse detalhe. É porque foi muito rápido, né? Eu, tipo... Normalmente isso aí você fica ruim 2-3 dias depois, né? Então não tenho certeza, mas de qualquer forma. Eita. Ah, goleiro, ô goleiro. É, então. Eu confiei demais no colchão, né, Derek? Era colchão inflável, mas ele foi... Porque colchão inflável é sempre essa porra, né? Tipo, ele só é da hora no começo, né? Depois de um tempo ele vai fazendo os furinhos, aí ele vai murchando com o tempo. Ao longo da noite. Aí ele foi dando uma murchada, aí eu fiquei mais perto do chão, aí foi isso. Mas é muito zoado ficar doente, velho. Isso é louco. Como não costuma acontecer muito comigo, é pior ainda.
現在2点差をつけています。先ほどから見ているとだんだんとこう中盤をうまくコントロールしていますよね。パスもよくつながってますよね。ここは精一杯クリアします。Colchão d'água, puta merda, velho. Eu nunca dormi em um, cara. Ixi, Maria. Esse gol eu não esperava, não. Nunca dormi num colchão d'água, cara. É gol. Cidade inteira, eita, nós. Cidade inteira alegre. Benzema. Cadê meu Benzema? Roubaram. Por que que não ficou tão impregnada na cultura pop, Derek? Colchão d'água? O que você tá falando? Não entendi. Se perdesse esse, ia ser vergonha. Mano, meu time tem um ataque muito fulminante, velho. É 5, 4, todo jogo, velho. É absurdo, absurdo. Nesse jogo aqui, mano... Ah, tá. É, realmente no Brasil isso aí nunca... Eu mesmo nunca vi. Só vejo em filme. Eu assisti um filme de terror aí uns meses atrás que no começo tinha uma cena num colchão d'água, acho que foi Annabelle. Porra dessas aí. Não lembro. Eu tô na dúvida agora. Deixa eu ver como é que ficou a classificação aqui. Vixe! Valência perdeu, mano. 9 pontos de vantagem na liderança. Vou ganhar esse campeonato aqui tranquilo, velho. Isso aqui eu não perco mais não, já pode garantir já o título. Já pode consolidar. Tem um time chamado Everton, é. Everton com E. O que... Não. Com chuva no jogo, já avisei, já. Já deixei avisado desde sempre. Com chuva eu não jogo. Vamos meter gol no Everton. Será que quem se chama Everton tem uma simpatia a mais pelo time Everton? Tá, cabe aí o questionamento. Fica aí o questionamento. Deixa eu acelerar aqui, né? Porque senão fica 2 horas aqui no load.
Não vai, não adianta, máquina. Não vou jogar. Pode insistir aí, mano. Pode insistir à vontade. Eu fico aqui pra sempre. Eu paro de jogar esse jogo, mas não jogo com chuva, cara. Não vou me submeter aos seus caprichos. Ainda mais chuva pesada dessa aí, que é aí que o jogo fica lento mesmo. Horrível. É que nem no esse bagulho de ar que eu... Ah, mano, ô Jesus, para com essa porra, jogo. Caralho, mano. Vocês querem roubar mesmo, né? Vai se fuder. Não vou aceitar, não. Que nem esse bagulho que eu falei zoando assim, né? De tipo, ah, sabe quem se chama Everton? Tem simpatia pelo time Everton? É tipo no Cavaleiros do Zodíaco, né? Tipo... A pessoa simpatiza pelo cavaleiro que é o signo dela. No meu caso, eu só me fudia, né? Porque eu sou de peixes. Aí eu era sempre zoado da parada, né? Quando eu era criança, eu amaldiçoava meu signo por isso. É. Eu falava, porra, por que que eu não saia, nasci de leão, sei lá. Até touro, mano, até... Eita, porra. Droga. É mais de boa, não, virgem é mais de boa. Tipo, tem um nome meio zoado, né, tipo, virgem, porra, virgão. É suscetível à zoeira, mas o cavaleiro em si é bom, né. No meu caso, não tinha salvação mesmo. Nossa, que chute foi. Aí, ó, o King é de leão, ó. King é cavaleiro de leão. Valeu, Eitiga, volantão, mano. Sim, sim, é. O Cavaleiro de Leão é foda, mano. Tem uma armadura maneira. Mas assim, ó, tipo, o Cavaleiro Afrodite é uma bosta, mas a armadura de peixes é uma das mais da horas pra mim. De leão era o Aioria. Aioria de leão. Ai, cacete. É, ele é forte, mano. Mas a minha armadura de ouro favorita é de Sagitário, mano. A caralho, é muito bonita, velho. Da hora. E a minha segunda favorita é de peixes. Aí depois eu não sei. Tem que pensar mais a respeito. É, então, Derek, esse... É mó engraçado esse jogo dublado, né, mano? Porra, os caras foram muito genial, mano. Dublaram o bagulho. De Play 2 eu não sei se eu tenho a moral de jogar, não. Mas o último que saiu aí, o Alma de Soldados, eu acho que eu vou jogar uma hora aqui, cara. Que ele é dublado também, né? E a dublagem é oficial, né? É melhor. De Play 2 eu não sei se eu vou jogar, não.
É, não, esse aí é maneiro pra caralho, velho. É, daqui de 22 metros, só o Marcos Assunção mesmo pra cravar. E eu joguei ele já, né? Eu joguei até bastante, até dele, no, com meu sobrinho, a gente jogava de dois. O combate dele até que é legal, é um jogo divertidinho. Seria maneiro zerar aqui. O da hora dele é que ele tem todas as sagas, mano. Todas as sagas, cara. Até filler, até as sagas lá de Asgard ele tem, velho. Ele realmente pega tudo do anime clássico, é absurdo. E ele tem... Uma coisa que eu acho da hora dele é que ele tem as armaduras com o design do mangá, né? A coloração do mangá e o design do mangá, que é muito melhor que as do anime. Isso aí é muito maneiro, velho. Não, o Ômega não tem, não. O Ômega não tem. É mais focado no anime clássico mesmo, né? Tipo... Tipo, não tem Lost Canvas, por exemplo. É, ainda bem que não tem um Ômega, né? Que esse Ômega aí é zoado demais, velho. Saiu no PC, saiu pro PC, opa. Jogava no PC. Assim, o foda é que ele é um jogo caro, só um caralho, né? Tipo, ele é absurdo, mano. Tipo, se você for ver no Steam, ele deve estar R$ 200, é ridículo. Só que, obviamente, eu nunca vou comprar esse jogo, né? Eu vou baixar. Porque eu não sou otário, né? Que é um jogo de... É um jogo full price, $60, com gráfico de Play 2. Tenho amor ao meu dinheiro, velho. O pouco que eu tenho, eu valorizo. E tipo, ah, o gráfico ser zoado, o gráfico ser de Play 2 nem é tanto problema. O problema é que, tipo... Porque até, né, o jogo pode ter um gráfico simples, ok, né? Mas se for bem trabalhado, o gráfico simples trabalhado é uma coisa. O desse jogo não, o gráfico é uma merda de incompetência mesmo. Tipo, as texturas borradas. O jogo é todo, tipo... As cutscenes, assim, é tudo mal animado, tudo mal feito, tudo preguiçoso. É horrível, mano. É horrível. Quando for jogar, eu vou falar melhor a respeito. Ah, sim, isso é coisa típica de jogo de luta mais antigo, né, mano? Que a gente libera os personagens no jogo mesmo, né? Que é uma coisa que eu gostava. Hoje em dia é DLC só, né? Assim, eu entendo os devs, né, fazer isso, as publishers e tal, porque, né... A margem de lucro com videogame hoje em dia é muito baixa, né? Porque ficou muito caro. Então eles têm que se apoiar nisso, mas... Liberar os personagens no jogo mesmo, pra gente, é muito melhor. Mas eu entendo o lado dos caras. Ah, eu nem lembro como é que faz, na verdade, o Derek, pra liberar os caras lá. Eu lembro que eu jogava no Play 2, mas eu não lembro como é que faz esse bagulho. John.
Eu não sei se eu joguei com save, que já tinha tudo liberado. Talvez tenha aí, talvez tenha sido isso. Acho por isso que eu não lembro. Ou então era meu sobrinho que liberava os bonecos. Susto, susto. Pô, tô jogando mó displicente aqui, né? Porra, deixa eu focar aqui e fazer o gol logo, mano. Tá 1-1. Tô aqui conversando, tocando de lado. Mas o jogo tá apertado. Ganhei de 7-2 desse time no primeiro turno aqui. Ah, porra, pode crer, pode crer. Esse negócio dos saves era engraçado naquela geração. Tinha vários jogos que usava isso, né? Você tem o save do jogo anterior, você ganha umas coisinhas a mais. É legal, né? É legal porque, tipo, era meio que um prêmio pra você ter comprado outro. No caso, a gente não comprava, que a gente baixava. Era tudo CD pirata, né? E acabava trapaceando, mas... Mas a ideia era, tipo, ah, porra, você comprou... Nossa, o que eu fiz aqui agora? Você comprou o nosso jogo anterior, toma aí, ó, esse presente aí. Eu lembro disso no Most Wanted, o Need for Speed lá. Que tinha acho que 5 carros pra você comprar no começo, mas o seu dinheiro inicial só dava pra comprar 4. O Golf era mais caro que o dinheiro inicial do jogo. Mas se você tivesse um save do Underground 2, você ganhava um dinheirinho a mais que era o suficiente pra comprar o Golf. Era da hora isso. E valia no PC também. Se tivesse um save do Underground 2 no PC, funcionava também. É, sem dúvida, Derek, sem dúvida. É que, né, essa é uma das outras coisas também que DLC meio que tirou, né? Não tem mais dessas, não. O goleiro. Ah, nossa, velho. Caramba, hein, Derek, que triste, mano. Puta, essa foi ludibriado mesmo, hein, cara. Acontece, mano, acontece. Assim, eu nem joguei lá essas coisas, foi um jogo bem fraco, mas a vitória saiu. No fundo é o que importa, manter o 100% no... Na UEFA Champions League.
Agora é contra o Real Madrid aqui no esquema, hein? Vamos ver como é que tá aqui. Ah, é 38 a 29. Vamos ver como é que tá na Liga dos Campeões aqui. Nossa senhora! Meu time tá sobrando demais, velho. Que isso, mano. Olha isso, olha isso. Meu time tem 16 gols a favor e os outros times todos têm 3. Que bosta, velho. Mano, que isso, cara. Meu time é uma máquina, velho. É que foda que é mata-mata, né? Eu falei, se fosse pontos corridos isso aqui, eu ia ser campeão. Benzema, o artilheiro. E o Eitiga, volantão, tem... Caralho, mano. Coisa maluca, né? Ilusão, ilusão, Derek. Acontece. Catarrada. Deixa eu pegar uma água ali pra mim e já volto. Olha só, o Real Madrid vai jogar com o Ronaldo. Ei. Máquina tá com sangue no zóio, hein? Eles tão que tão. Vamos lá, vamos lá, vamos ficar insistindo aqui até aí, ó. Vem com essa putaria de chuva aqui não. Porque é clima tropical. Que é bom, clima tropical tem muita chuva, né? Mas enfim, é só a parte boa. Só a parte com o sol. Caralho, um jogo do Real Madrid. Quase não tem torcida no estádio, velho. Uma mentira, mano. Olha lá, as arquibancadas tudo vazio. Eu, hein. Ronaldo, falou errado esse narrador aí, hein? De um cabira, mano, não é mais o mesmo. Não é mais o mesmo da época que eu jogava. Na minha época que era bom. だんだんとこうチャンスエリアに差し掛かるところでうまくいかないというケースが多くなっていませんか。ちょっと奪われがちですよね。前半の15分を回りました。オドンコール。ミドルで来る。ちょっと迷った。シュート。
Se eu avançasse um pouquinho mais. Perdeu, mano, goleiro desgraçado. Na verdade foi ele que perdeu, né? Ele chutou certo, mas o goleiro Casillas, velho. Pô, o Benzema, ele não é muito bom de dominar a bola, né? Pô, dá um peixe aí, Derek. Peixe frito, mano. Espetinho de peixe. Divide com os parça aí. vai chegar esse peixe, vai chegar bonito aqui, hein? Quentinho, pronto para comer. Salmão grelhado. O Ronaldo não estava impedido, não. É muito saviola pro meu gosto aqui recebendo a bola, hein? Se pá, nos Estados Unidos tem umas fitas assim, né? Que o correio lá entrega tipo comida em outro estado e o bagulho chega quente, velho. E que é idiota também, né? Por que você vai mandar uma marmita pra uma pessoa em outro estado, mano? Só invencionice, né? Mas é, a matéria que eu vi era tipo isso, era tipo uma marmita, mano. Caralho, esse Casillas desgraçado, mano. O chute foi exatamente onde eu queria, o puto defendeu. Um marmitex, prato feito. Ah, foi nada. Ó, aí, ó. Aí é covardia, hein, mano. Isso é comida boa, velho. Pênalti! Pênalti! É, Cannavaro. Pé! Goleiro maldito. Eu sabia que uma hora. Sabia que uma hora essa cobrança ia falhar, né? Tudo bem. Chupa. Peguei no pinto fraco. Opa! Não, realmente, realmente, Derek. É. Comida mineira e comida nordestina é apelação, mano. Não precisa ser de pênalti, não. Mano do céu, velho. Muito zoado, mano. O cruzamento, olha que babaquice, mano. Ah, chuta essa merda pra lá, vai. Bosta. Cadê o Valência? Ah, tá empatando. Mas tudo bem, tá 1-1 ainda. É porque o goleiro tá foda.
foda, mano. Casillas, melhor do jogo até agora. Pegou um pênalti e já fez umas três defesas mágicas aí. Aí um cruzamento safado. Ronaldo nem fazia muito gol de cabeça. Ele era um centroavante absurdo, mano. Um gênio do futebol, mas ele não era bom cabeceador, não. Mas é que aqui não tem isso, né? Qualquer um é o Pelé aqui, se a máquina quiser. Nossa! Ah, aqui ele faz qualquer coisa. Coisas do arco da velha. A máquina tá jogando pesada com os zagueiros. É, qualquer um faz gol de peixinho, de peixão, de arraia. De bicicleta, de mobilete, o que for. Pega aí, ó. Pega aí, ó. Rombado. Benzema não tá do jeito que eu quero, mas aí, ó, no jogo importante pra decidir que tá apertado, ele perde o pênalti. Mas não foi culpa dele. E depois ele cravou dois gols, tá bom. Eita, o toque de bola. A máquina sabe tocar a bola. Não faz isso porque não quer, prefere cruzar. E inventar gol de cabeça. Isso que dá raiva. É, esse chute aí não foi tão bom, não. Ah, impedido. É nos apertados que ele entra, exatamente, cara. É aí que ele mostra o verdadeiro poder. Caralho, mano. Terceira série canta alto aqui às vezes, cara. Olha que goleiro infame. Nossa. Se for o Cannavaro, tá expulso. Ah, não era. Droga. Recua, recua. Vamos ficar de boa aqui. Deixa a máquina vir pra cá. Vamos trabalhar aqui desde o campo de defesa. Aqui é Deus e Mar. Pega, Casillas, vai. Pega aí. É, Derek. É foda, mano. Não, é o que eu falo, mano. É homem grupo, é documentário da Discovery sobre vida selvagem, assim, tá ligado? Porque o bagulho descamba, mano. Quando não é as escrotidões machistas, é essas brincadeiras, assim, de duplo sentido. É, mas nunca se salva, cara. Sempre tem alguma atrocidade acontecendo. Impedido. Ah, agora o Real Madrid vai vir que nem louco pra frente. A gente tenta encaixar uns contra-ataques.
Eu vacilei feio. Foi burrice. Não é, cara, é constrangedor, mano. É constrangedor, velho. Homem em grupo constrange, mano, se for ver, cara. Eu entendo essas minas aí. Eu sou homem e eu fico constrangido. Falo, mano, caralho, eu faço parte dessa espécie, mano. Que merda, hein? Que merda. Sergio Ramos. Benzema, hagishii marku o misemasu. Yomareta. Kono passo wa dou da? Hagishii check ga tsuzukimasu. Mas eu colaboro pra... na parte de ficar com brincadeira de duplo sentido. Ah, isso aí eu gosto. É bem coisa de terceira série mesmo, mas... de quinta série, mas é... essa aí eu não consegui evitar. Chupa, Real Madrid! Aí, ó, quem apareceu. Benzema, rapaz. É que o primeiro gol só saiu depois da jogada do pênalti, né? Mas... beleza, o Valencia ganhou. Todo mundo ganhou. Que merda, hein? Ó, vamos ver. O Casillas... é, mentira. Ele devia ter nota 7 aqui. Se não fosse ele, teria sido muito maior essa vitória aqui. Benzema tava sumido, mas voltou na hora certa, malandro. Nossa, mó time fraco aqui nas quartas de final, velho. É, eu tô na chave do Real Madrid, né? Nossa, dá pra jogar com time reserva aqui de boas. Bom, vamos ver se vão surgir proposta pra esses caras aqui, né? Eu espero que sim. Inclusive, vou até colocar eles pra jogar, pra ver se consegue valorizar um pouco. Já com o time reserva do reserva. Se eu conseguir vender aqueles 4, nossa senhora, eu vou ficar com uma grana boa pra investir. Bom, o Tevez não ia poder jogar de qualquer jeito mesmo. Eu ainda não perdi nenhum jogo nessa temporada ainda, né? Deixa, não vou nem... Vai com chuva mesmo, vai. O jogo de volta não vai ter chuva, porque vai ser na minha casa, lá não chove. Então tá suave. Um 0x0 aqui, 1x1.
Qualquer resultado. Você não perdendo de 3 a 0. Já tá ótimo. Vai entender esse rebote. Ou não, né? Melhor não tentar entender. いいですね。うまくスペースを潰しましたよ。うん、いいプレッシャーだ。ここで奪い合う。繋がりません。サイドからの攻めを見せたんですが、ここは阻まれています。中にいなかったですからね。ベティス、ここからの攻撃になります。 いいボールだ。 É, devia ter tentado outra coisa. Né? Nossa, que passe bonito, hein, cara. Rapaz. Bem caprichado. ここで受ける。またチャンスだ。 Ué, que eu acho que falar, não vai ser falta não. Oh, eu sei que dificilmente eu acerto daqui. Porque o Marcos Assunção não bate muito forte, né? Pegou na trave ainda. Mas se é o meu goleiro, o que, é que ele faz ali? Ele coloca a mãozinha pra dar escanteio. Certeza, absoluta. Nossa, esse galete é ruim, hein, mano. Jesus amado. Isolou. Mano, cara, se ninguém quiser contratar o Wright Phillips, é muita mentira, cara. Porque ele realmente é bom, cara. Eu até me arrependi de ter feito isso, porque eu poderia ter contratado ele com um salário bem melhor, bem menor, e ter ficado com ele no time. É que agora não compensa com o salário de 2 mil, velho. Compensa mais eu vender ele e depois tentar contratar por um preço mais barato. E aqui dá pra fazer isso. Especialmente se eu vender ele pra um time bem ruim, que é o foco, né? Que eu não vou ficar vendendo ele pra time bom pra depois ele jogar contra mim. É, meu amigo, você quer quebrar meu jogador? Depois não reclama. Ah, foi nada. ようやくこの2人のツートップにボールが絡んできています。しかしここは防がれました。ヤコブセン。Eu até esqueci de fazer meus
meus setups aqui de estratégia. Tava tão nem aí pra esse jogo. Acabou, juiz. Acabou, mano. Caraca, ele deu quanto? 20 minutos de acréscimo? さて、北沢さん、前半を0対0で終えたわけなんですが、いかがでしょう? Nossa, não fiz nada nesse jogo. エンドが変わって右にコペンハーゲン、左にベティス。競り合います。激しいチェックが続きます。エラールズ、頭で合わせた。 É isso aí, vamos pressionar, time. Vamos pressionar. Essa aí eu sabia que ia ser falta, foi mesmo. Gronkia. Heraldo. Gronkia. Itan Asgamas. Oto, haitekisa. Caralho, mano, o goleiro já tava até. Já tinha feito até animação de defesa já. Nossa, não foi ali que eu toquei, mano, credo. Você é louco, malandro. Medi. Brad. Migue mais. Seria tá. Sai do gol que o Missa Mastan a Copa Semekire Massandista. Pinte o Nora Masta. Hidari Nyokta. Tateni Dasta. Light Phillips. いい形で前へ突破を図りました。さあ、競っていく。左へ出した。後ろからチェック。サイドからどうする?一人で上がってきている。クリアか。いいディフェンスを見せます。繋いでイニエスタ。 É, esse gol foi esquisito, porque foi roubado. Eu achei que foi falta ali, nesse lance aqui. É porque teve uma jogada antes, né? Mas enfim, eu fiz o gol, foda-se. Eu nem esperava ganhar esse jogo, achei que ia ser um empate. Bom, ainda não ganhei, né? なんとかクリア。おお、フィラ。いい守りを見せました。ボールを回して。あと少しで後半30分。ライトフィリップス。さあ、いいボールが出た。中へは。頭だ。決まった。ああ、離さ。 O Morientes ficou moscando ali no canto. E o Raito Phillips
Porra, dá até uma pena de vender ele agora, né? Porque, porra, o cara tá fazendo vários gols, mano. Porra, velho. Com certeza que vai ter proposta, né? Agora, mesmo com esse salário aí, qualquer time vai querer arcar com isso. Ou eu posso trocar ele por um jogador muito melhor, né? Tipo o Agüero ou o Forlan. Que é o que eu mais quero. Perdeu, hein, cara. Essa bola aí tava boa pra você fazer gol. Não, parece que tá jogando num campo de polo aquático, velho. É muito pesado. Várias poças d'água, isso é doido. Intercepto. Brad. Calco da chute. Seriata. さあ、追加点になるか。サイドを指差して叫んでました。頭で渡す。ベルンブルク。カビラさん。はい、どうぞ。アウェイ側なんですけど、サイドを指差して叫んでました。やはり動きが中央に偏りすぎてるのを気にしてるようですね。なるほど。開きましょう。細かいボールの奪い合い。放送席、カビラさん。はい、どうぞ。岩本さん。ロスタイムが2分です。今紹介がありました。ロスタイム2分です。さあ、後半ロスタイム。いい投手さえ上がる。一旦キーパーへ。守りが固い。一旦後ろへ返します。ここで流れをつかみたい。おっと、タックル。意地を見せるか。 Isso aí, governo, não dá rebote não, no Ramela não. Bom, isso aqui praticamente, bom, praticamente não, já garante a classificação. Transferências agora. Cara, não vou vender o Obina, mano. Bom, agora subi mais um pouquinho de. De divisão, passei o Atlético de Madrid e o Villarreal, cadê? É, nossa, uma mentira esse Villarreal aqui, velho. Tipo, o que, que eles fizeram pra isso, cara? Olha lá, ó, o time é uma bosta, na alta temporada foi uma bosta. Mas estão aqui ainda. Bom, aqui eu tenho que ser. Vamos ver aqui. Vamos dar risada dessa proposta. Meu Deus do céu. Olha os caras que eles querem que eu mande. Olha a desgraça nojenta, imunda que eles estão querendo me mandar. É, esmola, né, agora. Tá, ó, vou tentar me livrar do Morientes em troca do Forlan. É que o Forlan vai ser difícil porque ele tá no Villarreal que tá acima de mim, né? Eu acho que o Agüero é mais fácil, já que eu tô na frente do Atlético na no ranking lá da UEFA. Tudo bem que é um jogador muito pior, mas...
oferecer 10 mil um salário de 1.500. De 1.000, vai. E agora eu preciso de um zagueiro. O Colottini seria o melhor, né? Mas La Coruña... Deixa eu ver em que posição que eles estão aqui, né? Aí, ó. Vi... Não é, é loucura, velho. Esse ranking não faz sentido nenhum. Eles não estão muito abaixo de mim. Esse zagueiro aqui é bom também. Ah, esse cara vai ser free agent, ó. Nem compensa tentar agora, ó. Esses aqui não, ó. Ainda tem mais anos de contrato, ó. Todos esses aqui, ó, vão ser free agent, ó. A não ser que eles renovem, né? Mas até aí eu posso fazer proposta antes. Então eu tenho que focar nesses outros aqui. Ah, vou tentar o Colottini, né? Vai que... Vamos ver. E o foda é que não vem proposta para aqueles caras, velho. Puta, eu vou morrer com eles aqui. Cacete, cara. Que merda. Vou morrer com essas buchas na mão. Ah, ele já tá em processo de renovação. Não, vou atacar agora. É, nem vai dar, né? Ou ele já tá negociando com outro time. Puta, pior que ele é muito bom, que ele tem uma velocidade alta, cara. Vou tentar trocar no Van Persie. Vamos ver se eles aceitam. Tentar ser mais agressivo aqui no salário. Vamos ver se cola. Agora vamos forte aqui no Agüero. É que eu não quero oferecer o Wright Phillips, né? Que ele é muito bom. Eu vou dar ele pro Atlético de Madrid assim, de graça. Nem a pau, dou um cara assim desse, ó. Que não é tão bom. Bom, uma oferta monstruosa, velho. Bom, esse aqui, esse cara é do Málaga, que é um time péssimo. Vamos ver. Bom, conseguiu o zagueirão lá. E não foi caro.
É, ainda não sei o que eu vou fazer com o Marcos Ascensão. Ah, vou pra cima do Forlan com tudo, cara. Pior que ele é mais novo, o Wright Phillips é mais novo que o Forlan. Caralho, mas ele é pior, né? Vamos tentar mandar esse galete aqui. Oferecer 15 mil, velho. Tá virando sócio dos streamers aí, Derek? Só nos contactos. Ah, isso é o importante, né, mano? Isso é importante, tem que ser uma galera legal, velho. Aí que vale a pena. Focar nos caras mais novos. É, o Agüero, obviamente. É, nem fudendo que esse maluco é tão bom assim. Fred? Não, não. Fred que jogou no São Paulo? Não, esse Fred é o Fred que virou meme na Copa lá de 2014, né? É o próprio. Mas ele não chegou a jogar no São Paulo, não. Só queria dar orgulho pra minha nação. Como é que o cara fala uma bobagem dessa, né, velho? É muito querer passar vergonha, mano. Os caras não tem noção do rolê, mano. Porra, tem um cara aqui que ele é bom, mas ele é altão, né? Eu não tô jogando muito com esses caras altos.
Ah, não, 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 quem, é, não, sem dúvida, quem falou isso aí foi o Davi Luiz, né, é, do Só Queria Dar Orgulho Pra Minha Nação, é. Sim, ele tá no Flamengo, sim. Acho que foi ano passado que ele chegou no Flamengo. Foi na metade do ano. É muito paia, mano. Né, que eu achei que você tava falando do Fred, na... Por isso que eu me confundi, mas não, é o Davi Luiz, o cabeludão lá, que parece o Sideshow Bob do Simpsons. Ele tem pé grande. Ele tem. Acho que eu vou nesse mano aqui, hein? Não, é, o Sideshow Bob é demais, cara. É, racha o bico, mano. É muito engraçado, mano. No final só se fode, mano. O cara toma altas voltas do Barney. Não teve? Será que não teve um episódio de Casa da Árvore do Terror com ele? Eu não manjo. Mas realmente, cara, o potencial é absurdo. É foda. É, também faz muito tempo que eu não vejo Simpsons, cara. Nossa senhora. Bom, vou radicalizar, oferecer 20 mil, velho. Caralho, se não funcionar agora é porque realmente não rola o negócio. Mano, o Odonto da máquina acha que eu sou idiota, né? Eu não vou vender, cara. Pode oferecer quem for aí, mano. Não me interessa, pode oferecer o bruxo que eu não vendo. Pelo Agüero! Que nem o narrador do... Da Inglaterra lá narrou um gol histórico do Agüero uns anos atrás. Caralho, eu tenho 21 mil, eu tô oferecendo 20. Eu vou ficar praticamente zerado com risco altíssimo de falência. Vamos ver. Caralho, não funcionou. Cê é louco. Bom, beleza, né? Já que não deu certo. É, seria, né? Se tivesse funcionado, seria de risco altíssimo. Acabou não rolando.
A máquina não facilita, não, velho. Mas tá bom, consegui contratar um zagueiro, que era uma coisa que eu precisava bastante. E não foi caro, não foi nada absurdo. Ah, tá de boa. Porra, esse jogo aqui é jogo importante, velho. Líder contra o terceiro colocado. É, exato, Derek, exato, mano. Eu arrisco demais, cara. É exatamente isso. Eu já tô no prejuízo aqui por causa dos salários. Mas é porque eu ofereci isso aí, mas é, o risco é porque, tipo, se eu ganhar os campeonatos, eu ganho dinheiro, né? Então... Oh, mano, o goleiro. Então eu faço essa contratação supondo que eu vou ganhar os campeonatos. É que se eu não ganho, eu tô fodido. Um, pelo menos, eu sei que eu vou ganhar, que é a liga aqui, que eu tô com quase 10 pontos de vantagem e eu não perco essa vantagem, não. Isso é garantido. Campeonato de mata-mata, quando você monta um time bom aqui, você não perde, não. De mata-mata, não, de pontos corridos. Você não perde, não. Agora, mata-mata é mais difícil. É um jogo ruim, você é eliminado e aí adeus. Supunhetagem, é, não traz troféu. Não. Mas tem que ir. Eita, porra! Podia ter chutado de esquerda, né? Seria mais fácil, mas beleza. Mas a gente não consegue as coisas boas se não correr risco. Gelei. O que é a vida se não correr riscos? Filosofia barata. Ah, eu achei que ele tava sozinho aqui, não vi que tinha marcação. Ingênuo da minha parte. É, eu tô sentindo que a máquina deu uma nerfadinha no meu time aqui nesse jogo, hein? Os caras estão meio lerdos. Mas por nada não. Fazia tempo que isso não acontecia, mas tô sentindo. Nossa, caralho! Queria saber como eles inventaram que essa bola bateu em mim ainda. O bagulho é descarado, cara. Que isso? Boa. É, cara, esse risco aí a pessoa tem que ser insana, né? As duas, no caso, né? Não só o cara que vai. Betis.
O que foi? Ah tá, vai, inventa pra ver. Fiz nada, mano. Quase, hein? Nossa, que gramado merda desse estádio, hein? Eu mal tô enxergando a bola às vezes. Olha lá, ó, todo fudido de barro, mano. Parece que tô jogando no estádio do campo aqui perto de casa, mano. Que nem existe mais. No antigo campão que tinha aqui. É, tira daí, sai na bicuda mesmo que é mais seguro. Pegou de boa. É, exatamente, Derek, exatamente, cara. Agora seus comentários aí, ó. Pô, mas antes meio que ia saber também, né? Porque eu ia falar, né? Antes de comentar o seu comentário, eu ia citar ele. Agora fica aí gravado. Quem chegar aí na live antes de você mandar outra mensagem e sumir essa aí, vai ver. Olha aí, Joaquim. Cara, eu tenho que fazer o segundo gol logo, porque eu tô sentindo que... Ó, que eu falei? Mano, o que eu falei? Filho da puta! Caralho, mano, jogo desgraçado, velho. Olha isso! Meu Deus do céu, velho. Tá maluco. Jogo asqueroso, mano. Ridículo, mano. Pressiona. Filho da puta de goleiro. Olha, mano. É, esse jogo é toda hora pegadinha do malandro, velho. Só me fodo. Porra, esse zagueirão aqui é bom pra caralho, mano. Ai, vacilei. Vai. Tomou. Ah, que bosta. É que tomou num lugar que não era muito bom pra mim continuar jogando. É que esse goleiro do Valencia tem tipo 100 anos e não se aposenta e não fica ruim, né? É, acho que esse jogo aqui... Eu tava sentindo que tava aqui a ser um desses jogos complicados de ganhar. Quando a máquina nerfa meus jogadores é foda, mano. Que pressão.
Finalmente um carrinho automático que não me fudeu. Senhor Miyagi é o goleiro aí, é, cara. Senhor Miyagi loiro. Talvez tenha sido tarde demais para fazer isso, mas esse goleiro, mano, tá salvando o time dos cara. Nossa, o cara quase faz o pênalti ali, malandro. Falta, seu puto. Nossa senhora, apelou. É, a máquina vive disso aí, desses empatezinhos contra mim, é o melhor que consegue fazer. Ah, um minuto de acréscimo só, né? Nossa, um passe nojento. Acabou. Lixo. Que gol vergonhoso, velho. Mas tudo bem, eu vou ser campeão, não tem problema não. Mas que dá raiva, dá. Porque você jogou, joguei bem, fiz tudo, mas aí inventou um gol lá e você perde o jogo. Complicado.
Deixa eu ver como é que vai, como é que ficou aqui a classificação. Aí, tá vendo? Tava 9 pontos, agora tá, o Atlético ganhou. Olha a internet zoando a live aí, olha a internet zoando a live aí, ó. Ô Benzema, por que que você se desgastou tanto nesse jogo, mano? Para de mentir. O jogo sempre fica um, dá uma lentadinha assim quando, quando a bola começa a rolar. É coisa do emulador. É, perdeu o Benzema. Puta merda, velho. Um pouquinho mais baixo. Coisa leve, cara. Não precisava exagerar tanto na dose assim, não. Impedido. Falta. Falta de vergonha na cara. Vou derrubar essa trave aí uma hora. Mais uma ela cai, hein? Foi na trave de novo? Ah, dessa vez foi o goleiro que foi buscar. Defesaço. Benzegod. É, o Benzema não tá em boa fase não, o Derek. Tá só Benzegood mesmo. E aí, Bonner, tentando platinar aí o Unchartedzinho? Olha só, mano, um sofrimento pra bola entrar. Mas tá curtindo, Bonner? Tá curtindo a platina aí? Eu gostei, gostei de platinar o Lost Legacy. Deixa eu cruzar, deixa eu... Olha o sofrimento pra bola entrar, é, cara. As frases. Ai, ai. Só as frases de efeito. E pior que eu nem, né, nem era pra mim ter jogado com esse time aqui, era pra ir com o time titular. Time reserva. Agora que eu lembrei. Vai, otário. Vai, tenta me driblar aí. Vaciludo.
切り替える。フラヌス、フリードリヒ、ディフェンダーとしてプレーします。サビオラ。いやいいカットですね。30分を回りました。あいたすい。放送席、カメラさん、アウェイ側なんですけど、誰かアップを始めたようですね。動くかもしれませんね。なるほど、交代があるようです。ボールを回して、いい攻撃。ここで激しい。ここは精一杯クリア。Ah, tá. Entendi, Boni. Ah, eu fiz o contrário, cara. Eu já, quando eu coloquei, eu já zerei no... No mais difícil, mano. Não vale a pena, porque senão você tem que zerar duas vezes o bagulho, tipo... Aí perde muito tempo. Aí como ele, eu já fui com a ideia de platinar... Tipo, eu me arrependi de 1, 2 e o 3 de não ter feito isso, saca? Porque aí depois eu fui querer platinar eles, aí eu tinha que zerar de novo no mais difícil, tipo, essa... Aí não acabou compensando, tá ligado? No Lost Legacy não, eu falei, não, hoje eu vou platinar, já vou zerar logo na dificuldade máxima. Que é o troféu mais demorado mesmo. Golaço. É, tem que fazer isso mesmo. É, sem o seletor de capítulos fica difícil, né? Porque senão não tem como, você tem que jogar o jogo de novo ainda. Três vezes. É obrigatório. Nossa, mano, foi muito falta. Porra, pior que o Days Gone já deu na Plus de graça, né? Ô, Boni. Jogar com eles mesmo, foda-se. Eu peguei ele na Plus, mas não joguei. É, pelo menos tá lá garantido. Caralho, achei que não ia dar falta. Foi fraco esse chute, na moral. Ah, tá, você não tinha Play 4, tá, saquei. Achei que você já tivesse já. É que não faz muito tempo, foi ano passado. Mas de qualquer forma, né, você tá com o jogo aí, isso que importa. Não tenho mais não, Derek. Perdeu. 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 Ah, entendi. É verdade, né, Boni? É verdade. Você gosta de jogo de zumbi, né? Você curte pra caralho Resident e tal. É, realmente, o Days Gone é sua cara. E é legal que ele tem uma proposta um pouco diferente, né? Ele é de mundo aberto e tal. Ele não é o único jogo assim, né? Mas... De qualquer forma, é bacana. Timupon.
これは危険なプレーです。Ah, sim, é o Doug, se não me engano, platinou ele. Aparentemente a platina dele é bem suave. E como provavelmente você vai gostar bastante do jogo, ela vai ser bem natural pra você, mano. Eu nunca joguei Dead Rising, Derek. Nunca saiu pra PC. É que o Dead Rising, ele tem muita zoeira, né? Ele não é um jogo sério, né? Ele é de zumbi, mas e tal. Só que ele é muito aloprado, né? Pelo pouco que eu sei, que eu conheço da franquia. Last of Us, eu platinei o 2 só. O 1, provavelmente eu nunca vou tentar. Benzema. ベティス。でも本当に今日はうまくボールを回せていますよね。やはりそのあたりがですね、今日の得点に結びついていると思いますよ。そういった基本的なところをしっかり意識してプレーしてますよね。これはコーナーキックです。 É que foi a outra trave, né? Mas é a terceira já. Terceira bola na trave nesse jogo. Que maravilha, hein? Se fosse na outra, tinha que derrubar. ちょっといいでしょうか。はい、岩本さん。アウェイ側なんですけど、最後のカード切ってきそうです。どうやら19番の選手を変えるようです。はい、ベンチが慌ただしくなったという情報が入りました。おお。ベティス。だんだんとこう中盤で動きやすくなっているようにも見えるんですが。そうですね。このあたりは早くなりましたよね。まだ諦めていません。さあ、オフサイドはありません。 中へは入れさせない。ブラッドリー。いいパットですね。しかし展開しても中にしっかりと入ってきてますよね。よく走ります。Pô, na zaga alcança meus jogadores muito rápido, velho. Pelo amor. E os caras rápidos. Ush. Não foi falta nem aqui, nem na China. Benzema. Acaba logo, juiz. Acaba logo, rapaz. Acaba logo. Acaba logo. E já deu o check da. Cara nervosão, foi tipo um massacre, velho. Pegar um time fraco desse numa eliminatória assim é
ました。Pedi para ser massacre. Bom, vamos ver aqui qual que é a tabela. O Atlético de Madrid vai pegar o Vila Real. Mano, isso aqui eu vou jogar com o time reserva. Só que eu tenho que ver o que eu vou fazer com o Marcos Assunção, porque ele é importante, eu não posso simplesmente sacar ele do time. Será que eu ponho ele de volante no lugar desse cara aqui? Bom, lento por lento. Eu posso colocar esse cara de volante. Pronto, que aí agora eu deixo o Marcos Assunção pra bater as faltinhas, né, que... Kovacevic. Perdeu, hein, Carlos Tevez. Hein, senhor Carlos? Nossa, esse passe, olha, foi tipo pra ninguém, ninguém, absolutamente ninguém. Marcos Assunção. É ruim desse zagueiro Albe aí, é que ele é baixinho, né? Ele perde todas de cabeça. Ele perde todas. Aqui é Oscar Serrano.
Ah! Iniesta. Segura mais a bola aí, cara. Não perde fácil assim, não. Foi um chute ousado esse aí, meu. Pressiona, pressiona, pressiona. Vamos tomar, vamos tomar. Se é o meu goleiro, ele joga pra escanteio essa bola. Olha, pra que agarrar? Não dá posse de bola pra máquina? Perdeu, Carlitos Tevez. Opa, e aí, Gullert? Tranquilidade, rapaz. Faz tempo que você não cola por aqui, mano. De boa. Ah, tá, achei que não ia dar falta. Caraca, velho, que viagem essa história aí, mano. Essa aula de educação física aí tava movimentada. Pedido do. Caralho! O cara quebrou, velho. Não fosse pênalti. Malandro, seu professor aí é sinistro, hein? Cusão, cusão esse professor aí. Esse Atlético de Madrid tá irritando. Caraca, velho, essa aula de educação física aí, mano. É um evento, né, velho? Olha o tanto de coisa que aconteceu. Sai, filho. Porra aí.
右に出して、さあどう展開する。中にいる選手が少ないぞ。いいところで受けた。Mano, que contra-ataque foda! Foda! Tipo, tocando bonitinho, parou. Foda. Vitória é válida também, mano. Vitória é vitória. Importante sair com os três pontos. ここへ下げます。後ろからチェック。ヘッドから。コバチビッチ。おっと。オフサイドですね。ここは旗がありました。スペースを使う。左サイドからコースを探す。さて前へ抜けようというところ。よく守っている。カメラさん、アメリカ側なんですけど、ピッチ脇で誰かアップ始めてますね。動きそうですね。そうですか。どうやらベンチに動きが見られるようです。このパスには追いつけませんでした。Era mais negócio levar a garrafa, Bullet, nesse esquema aí, mas já que não leva, tem jeito, né? Tem que ser no esquema da escola mesmo. Perdeu. A Iniesta, você é frouxo, mano. Você não aguenta um jogo de corpo, velho. Já sai, cai todo desgraçado. Cara, ainda conseguiu cabecear. あと少しで後半30分回して。きついですよね。一気に来た。キーパーと1対1。おっと。これはどうだ。いい。ゴールの陣。壁を使います。さあ、ソシエダ、ボールを。きゴールゾーン、サファド。Pior que agora. Tá vendo? Se não fosse todos aqueles gols perdidos pelo Tevez, eu estaria muito mais tranquilo nesse jogo. Agora tem que acertar aqui o contra-ataque, né? O goleiro não saiu do jeito que eu esperava. Cacete. Bem que eu queria que fosse gol. Bem que eu queria.
capaz de eu levar gol aqui. Ah, meu amigo, aí você já tá tirando, né? É jingle de rádio, Gut. Só não lembro de que rádio que é, acho que é da Jovem Pan. Ou era, né? Não sei se eles ainda tocam essas músicas. Foi escanteio isso, né? Tá vendo piroca no céu aí, Gurt? Ah, que foder. O jogo tava tranquilo, do nada um gol. Quase que eu me complico. O Valencia empatou, mas né? Esse Atlético de Madrid chato não perde por nada no mundo, velho. Que absurdo. Que time é esse? Era uma nuvem. Uma nuvem fálica. Bom, o Bayern já conheço de outros carnavais. Ah, é, Gurt, nesse calor aí, mano, isso é louco, velho. Se dá pra sair pra algum lugar de bermuda, de short, coisa do tipo, é o esquema, velho, senão não rola. Nossa, 3, velho. 3 na pressão. Deixa. Direita maste. Ushiro kara no marco. Chugo kara itta. Shagatta bolu wa Dorutes. Angulo. Ii kongeki da. Ah, ii katte desha ne. Chiisaku mashimasu. いいマークでしょ。ジュアン。ギャロシク詰め寄られた。読まれた。おっと、スペースに出した。そこからフリードリヒ。ムト、横へ持っていく。さあ、ここに出てきたぞ。チェックタイム impedido, né? Gut. Aulas de educação física e seus dramas, cara. Ah,
さあ、競っていく。いいとこ流しました。ここで激しい。Russo Benzema consegue. Foi nada, velho. Não foi nada. Space抜けた。攻め上がったんですが、ここはうまくいきません。ベティス、ここは及びませんでした。おお。強い。トラップしたぞ。ここで激しい。Afasta, zaga. Esse gol foi engraçado, hein? Bola pipocou. Olho no lance. Betis, 先制ゴールで1点を得ています。こちらがどうしたらね、これでちょっと面白くなりましたよね。はい、続けて注目してもらいます。ライン esperava que essa fosse gol。スペースへ出す。ここでフェイです。Falta, filho, não adianta reclamar não, mano. さあ、競っていく。ヘッドで競る。さて北澤さん、はい、ベティス今のところ1点リード、だんだんとこうチャンスエリアに差し掛かるところでうまくいかない。さあレガークルーベン、ここで同点に追いついています。スライディングタックル、カラリュ、だっせ、変わっています。レガークルーベン、さあレガークルーベンボールを奪った。時計は30分を過ぎています。フリーキックとなります。大事なところ、ここはなんとかクリアです。左へ回す。左から上がっていった。さあ競っていく。左へ回して左に展開します。バビッチ詰め寄られました。ドゥドカ、北澤さん、ベティス、ah, que passe merda. É, passe muito bem conectado, mas, né? A cabeça de ir. É, o Odontor, ele tá nerfado aqui. Ele tá nerfado, tá muito lento. Nossa senhora. Não sei o que tá acontecendo. Check, que isso, né? Kitazawa-san. Hai. Mega Kuru. ゴールしてからのこう動きというのはいかがですか。いや、いいと思いますよ。さらに勢いづいてきましたね。Devia ter ido na diagonal, devia ter ido reto dentro da área. 左サイドだ。ダイレクトに行った。キーパーしのいだ。ベティス、2本目のコーナーキック。見せ場となる場面。ここは一難逃れます。抜き去ります。さあここまで上がってきました。さあいけるか、いい攻撃、ヘッド、de cabeça não, né? Chuta logo, mano. Seria tá. さあここに出てきたぞ。Bom, empatar esse jogo aqui também não é tão problema, porque... Ah, mano, mentirada do caralho, velho! Como é que o goleiro pegou essa bola, mano? É, foi em cima dele. Foi em cima dele. Nossa, quando... Quando pisca a tela e fica escuro, fica filme de terror a minha câmera. Defender としてプレーします。おっと、バビッチ、ファールを取られました。やはり抜けるとチャンスになるところですからね。
通りません。回してムトゥ、中央から持って上がります。現在ゴールランキングで上位に位置しています。ジュアン、o meu time estava muito recuado, né? Fiquei meia hora andando com o Mutu e ninguém encostou. Ah! これはつながりません。右にはたいたギレスキー、中盤のプレイヤーです。このスルーパスは回します。ボラ também não tá chegando no Benzema, né? そしてムトゥ、右にさばいて競り合った、アングロ、今いいでしょうか。ホーム側なんですけど、サイドを指差して叫んでました。やはり動きが中央に偏りすぎてるのを気にしてるようですね。はい、ありがとうございます。さあ、こっからだ。おお。ここにパパドプロス。ギレスキー。通らない。前に出した。下げてボロニー、チェックきついですよね。ムトゥ、まだシュートは打っていません。前へボールが出た、左へ送ります。ロルフェス、ハイティーンが激しいマークを見せます。É, esse jogo aqui não vai virar nada aqui não. Muito congestionada aqui a defesa. Tirou demais do goleiro. Benzema tá mais lento nessa temporada, cara. Muito esquisito. Olha lá, ó, o centroavante que vem aqui perto do escanteio. Fica lá na área, caralho. Isso aqui é pro ponta, mano. Porra. Aí eu perco a referência pra cruzar lá na área. É mais esquisito, mano. O jogo, tipo, me fode nas coisas pequenas, assim, sabe? Se passa ali, hein? Bolo a big side. Tatei da esta. Devia ter deixado cruzar, porque agora é pênalti, né? Droga. Bona kick no chance des. Bolo ma yuma kawasetai des ne. Oko wa yoku mamorimashita. Hetto da. Betis. Koko kara no kougeki ni narimasu.少し出してアイサティ、さあ戻して、いいワンタッチです。ピッチャンスだ、シュート決まった。Valeu Benzema. Eu achei que não ia cravar. Quando ele chutou, eu falei, essa bola não vai entrar não. イレスキー、アングロ、左にはたいた。Gol primordial.
droga. Gol decisivo. Isso aí é nossa, mano. Nem vem. Saiu, é nosso. O desgraçado fica lá perto da bandeirinha do escanteio só pra não poder tocar ali, né? Ah, Benzema. Perde não, mano. Você precisa ser o artilheiro desse campeonato, mano. Ah, é. Acho que o Bayern foi eliminado com esse resultado aí. O gol no finalzinho fudeu com eles. Pra mim não fazia diferença nenhuma ganhar ou empatar. Vitória. Não era uma vitória essencial, mas é sempre bom vencer. Caralho, foda que se eu conseguir ser campeão aqui da Liga dos Campeões e zerar, entre aspas, o jogo, vai ser meio triste, porque eu não achei que eu fosse... Se eu conseguir, eu não achei que ia ser na primeira temporada que eu chegasse aqui. Mas eu não vou ficar zicando, não. Tá longe ainda. Ah, é, já era pra eles. Ó. 2 pontos só. Se eles tivessem empatado, ainda tinha chance. Remotas, mas tinham. Agora, o que, que eu quero? Ah, não vai dar, não adianta. O Chelsea já era. Mesmo se eu ganhar do Chelsea e o Aston Villa ganhar, vai ficar 6-6 em pontos, mas o saldo... Aliás, ó, o que eu posso fazer pra tirar o Chelsea do campeonato? Eu posso ganhar de, sei lá, uns 4-0 e o Aston Villa ganhar de 3-0. Mas é foda, né? Porque eu quero ajudar os caras, você vai ver, eles não vão ganhar. Eles vão perder ainda. É sempre assim, é incompetência do caralho. Bom, aqui... Nossa, tá equilibrado esse grupo, hein? Só o Barcelona que tá isoladaço na frente. É, aqui o Liverpool já dançou. A briga tá aqui entre o Manchester e a Juventus. E o Milan já tá tranquilo também. E aqui, nossa senhora, esse é o melhor grupo, ó. Internacional já tá classificada. Real Madrid, Bayern e Valência com no mesmo ponto. Nossa senhora. Não, vamos ver aqui qual vai ser a última rodada desse grupo, porque vai ser interessante. A Real Madrid, Internacional e Bayern... Bom, Bayern e Valência, um vai ferrar com o outro, né? Legal, legal. Mas é isso, gente. Hoje a ideia era só fazer uma livezinha mais curta, né? Pra pelo menos marcar presença aqui, já que ontem eu tava meio zoado. Mas é isso. Amanhã não vai ter live, porque por motivos de The Batman, que eu vou assistir, e aí eu venho aqui amanhã contar spoiler do filme pra todo mundo. É isso aí, Ulisses, é isso aí. Amanhã eu vou caguetar aqui o final do filme, o Batman morre. Mas na quinta-feira eu tô de volta e... Ah, você já assistiu também? Aí, ó. Eu ia assistir ontem, mano, mas aí fiquei zoado, né? Aí fiquei zoado, não deu. Aí ficou pra amanhã. É, depois a gente comenta sobre. Vai ser da hora, tô na expectativa que vai ser um filmaço. Assim espero.
3 horas, é, eu já sabia que era longo já. Mas quando saiu, né, o filme, falaram que era 3 horas, eu fiquei feliz, mano. Eu fiquei feliz, eu falei, ah, isso mesmo que eu quero, velho. Eu quero... Ah, o Davi chegou no finalzinho, chegou na despedida, Davi. Eu falei, ah, mano, é isso que eu quero o Pattinson dando porrada e sendo fodão por 3 horas, mano. Eu quero o meu Bat-emo, mano. Podia ser até 5 horas de filme. Mas é isso, gente. Valeu pra todo mundo que apareceu. E quinta-feira estamos de volta. Espero que numa live longa, né? Pra compensar aí. Vamos ver se eu vou estar no pique pra isso. Valeu, gente. E até a próxima. Falou.